Thank you.
encaminha os jovens para o mercado de trabalho e, principalmente, dando esse norte do mercado de trabalho, na nossa visão da prevenção à violência, tira esses jovens da marginalidade, que a gente sabe que grande parte deles são corruptíveis para os marginais, para o tráfico, principalmente. Então, tendo esse norte, tendo essa base, eles vislumbram algo melhor. Porque normalmente, tu estando num bairro, tu não vislumbra o que o mundo tem a te oferecer. E a gente sabe que muitas coisas boas saem daqui de dentro e vão sair grandes empreendedores aqui da Asben.